we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com mais episódio da série de dinossauros, mano. Sim, essa série que vocês estão curtindo muito, entendeu? Então já deixa o like, comenta aí embaixo, entendeu? Que eu vou ficar super feliz, beleza? Hoje, meu queridões, a gente vai fazer um dinossauro que vocês estão pedindo muito pra gente fazer, que é o Tyrannosaurus Rex, né? Eu falei até Gringo aqui, né, meu queridão? Mas hoje eu estou aqui com meus amigos Nicolas e Guilherme. Tudo com vocês, gente? Oi! Socorro, Pedro! Socorro, Pedro! O que é? Socorro! Tem um milhão de bichos atrás de mim! Socorro! Que isso? Guilherme, que isso? É isso que tu fica fazendo na base lá militar? É isso, mano. Coelho! Não, como que você vai isso? Você não vai entrar dentro da minha casa com isso, não? Assim, ó. Tem como tirar? Você clica, você está cheio. Eu tiro e coloco em outro, entendeu? Ó. Exatamente. Quê? É, ué. Eu tiro e dou pra outro comer, aí o outro... É, ué. Você é burro, Pedro. Gente, mas isso aqui é um farm infinito? É, ai, ué, coloquei é um três baúinhos. Aí, ó, tem outros aí, ó, tem outros aí. Então, Guilherme, você vai colocando aí quanto a gente vai colocando cantinho de skills lá, porque, pelo amor de Deus, você não vai estar com isso aqui. Guilherme. Eles são o quê? Eles são bichinhos? Não. Caramba, a gangue. A gangue. Coloquei. Não gostei do uniforme, porque tu trouxe os baús. Você vai tirar isso aí por um. Olha minha roupa, coelho. Não quero ver sua roupa. Você abandona a gente pra ficar com aquele cara lá da base militar lá. Por que você tá agora? Ai, tá com baú agora. Também quero um baú. Outro, dá baú. Também. Deixa que eu roubo um seu. Aí, roubei um teu. Roubei um teu. Ah, é, muito bom. Mas tudo bem. É, Guilherme, já que você não tá participando, meu filho, fala o inscrito de hoje. Sai daqui. Guilherme, não tem como colocar a plaquinha, sai vaso. Aê. Vem cá, filho. Vai, fala pra mim. Coloca o desenho primeiro, palhaçada. Não, primeiro. Quero inscrito primeiro, vai! Vamos, Guilherme! Vamos, Guilherme! Adivinha o nome aí! Começa com A e termina com a Adriana aí! Ah, ô louco, tá esperto ele, Adriano! Aí, muito bom! Boa, muito bom, entendeu? E, mano, o desenho dele ficou super legal que ele fez, eu com a asinha de anjo que o Guilherme deu, entendeu? E ali ele escreveu: volta, Shazam. Já voltou, meu queridão. Já voltou, já Guilherme. Voltou. Guilherme responsável. Tava sem internet, que ele rebentou o fio da internet dele e não apareceu aqui. Por isso que Shazam parou. Tô brincando, Guilherme. Nossa, você é muito baú comeu os fios da internet dele. Ah, foi não. Foi não. O dedo mesmo. Eu tô falando da asa que eu te dei, que você deu pra outra pessoa, né? Cala a boca, Guilherme, cala a boca. Mas tudo bem, a gente é muito legal o seu desenho, cara. Muito obrigado mesmo. E salve pra você, Adriano. Mas enfim, gente, agora a gente vai fazer o que? O que vocês estão fazendo? Guilherme, para com isso. Deixa eu lá fazer o tiranossauro. Eles descem, deixa eu ver. Aí lá vem. Não. Cadê? Desce não. Desce não, desce não. Fica assim. Glória a Deus, né, irmãos? Mas tudo bem. Tá, gente, vamos colocar aqui o nosso Tiranossauro, que eu já deixei o ovo pronto aqui, ó. Tyrannosaurus Rex, entendeu? E ele tá aqui. Vamos colocar na incubadora e vamos colocar ele masculino, entendeu? Vamos fazer um homenzão daqui de casa. Mas, enfim, enquanto tá chocando, gente, quero mostrar uma coisa pra vocês que eu fiz aqui, entendeu? Quero mostrar pro Guilherme também o que eu fiz na mudança. O que você tá olhando, não, Guilherme? Não vou ver se não gostou do meu uniforme. Aí, ó, aqui, ó. Seu uniforme é mesmo que o meu. Se eu não gostar do seu, eu não gostei do meu, né? Ué, não é o meu parque? Palhaço. Ah, é, mas verdade. Tu sumiu. Tu me abandonou, eu e o Nicolas aqui, ó. Meu, você ficou com esse bosta, eu sei que você não gosta dele. Infelizmente. Oh, não, não. Mas tudo bem. Gui, vem aqui, meu querido. Eu vou te mostrar umas danças que teve aqui no parque. Vem cá. Eita, bicho. Agora ferrou pra eu sair daqui. Ai. Foi, consegui. Vambora. Vem pra cá. Depois tu vai tirar esses baús. Eu deixo você ficar com um, mas com isso tudo aí, não. Ó, a gente teve que mudar a jaula do Homem-Aranhazinho, porque ele fugiu 66 milhões de vezes. Aí é essa verdade, aqui é a única maneira que a gente tá vendo se eu acho que ele vai funcionar, entendeu? Porque ele foge toda hora, o Homem-Aranhazinho. E aqui do lado a gente tem aqui, ó, a jaula da Iris West e do Barry Allen, entendeu? Que é o Velociraptor.
É verdade, é, os bonitão lindos, maravilhosos. É, muito bom, eles estão ali dentro. Ah, e Nicolas, eles estão comendo aqui pelo feeder. E eles estão comendo pra caraca, só tem 29. Ficou legal o negócio aqui. Que negócio? Sério? Deixa eu ver. D'água. Ah, sim! E mais uma transição que nem o Nicolas viu direito, que foi a água aqui, né? E o rio, a gente voltou tudo aqui com quartos. E o bicho tá por algum lugar aqui, ó. Cadê esse bicho? Aquele. Lá no canto, aqui. Aonde, os bols tentando passar, Ah, ele aqui, ó. Olha o tamanho que ele tá, Guilherme. Ô, bichão, Pedro, tá louco. Oi! Tem que ter uma ponte pra gente conseguir ver, entendeu? Os pedestres, sim, né? Eu só coloquei em volta mesmo, porque vai dar muito trabalho. Mas depois a gente faz uma ponte, assim, aqui no meiozão, tá ligado? Ou talvez não, né, Guilherme? Porque é muito arriscado, porque lá no filme ele dá um pulão mesmo, ele dá um pulão. Verdade. Mas aqui é Minecraft, é quadrado. É, então a gente coloca só aqui. Aí tudo bem. Tá, enfim, vamos ver se o nosso Tiranossauro Rex já tá pronto lá. Eu acho que é bem difícil, né? Porque demora um acho pouco. Acho que não. É, demora um pouquinho. Então, Nicolas, vem cá rapidinho. Ele voa. Oi? Já volto. Por quê? Ah, lá vem ele, mas tudo bem. Tá, vamos lá ver se o Tiranossauro já tá quase pronto, entendeu? Porque eles não demoram tanto assim, mas vamos ver. Calma aqui. Mas demora. É, demora um pouco. O problema é que dessa Crash Gun não tem graça, né? Porque eu vou tacar o Nicolas lá pra cima e o Nicolas tem asa pra voar, entendeu? Então, lógico, eu sou um deus. Não adianta de bosta nenhuma, mas enfim. Ai, vai demorar um pouquinho ainda esse dinossauro, hein? Ele tá, tipo, quase chegando na metade. Eu acho que ele vai demorar mais ainda. Cadê o Guilherme? O que, que ele foi fazer? Não sei também. O que ele tá? Deve estar fazendo alguma coisa. Aí, tá voltando, ó. Tá voltando. O que, que é, Guilherme? Ah, tá. Meu Deus do céu. Ah. Também tem. Ah, mas eu consigo voar, né, meu queridão? É. Eu queria ter o eco aí agora. Posso pegar o baú? E palhaço? Olha os baús! Os baús vai tudo pra... Guilherme, você tira esses baús, pelo amor de Deus. Eles são, sei lá, mano, que baú é esse? Como que são esses baús, gente? Ah, sei lá, tipo, a gente achou os itens e fez porra. É do Open Blocks. Ah, meu Deus do céu, os caras não tem o que fazer, né? O Guilherme abandona a gente pra fazer baú e faz um monte. Verdade. Tudo bem então, né, Guilherme? Tudo bem então, mas ó, vamos lá, mano. Nossa, esse dinossauro vai demorar muito, cara. Você é louco, Guilherme. Tem muito baú, Guilherme. Ixi, tá na metade ainda. Eu acho que o Tiranossauro Rex demora mais do que os outros. Porque se os outros estivessem aqui já, eu já teria feito, ó. Você quer sentar em cima do ovo ali? Caraca, palhaço! Tu tá achando que vai ficar demorando? Palhaço é tua cara, Guilherme. Ele tá nascendo ainda, meu filhão. Ô, Gui, você viu que agora nós temos a Mumu e a Tamil? Melhores a Mumu não tem nome ainda, mas... Ó, se você matar... Quê? Guilherme, você vai arrumar outra vaca? A vaca tá viva, não vem... Agora ela tá miúda, agora ela tá miúda, vai ser as de testes. Aí ela tá miúda aí. Agora é que ela vai servir o leite pra gente fazer os negócios, Guilherme. É verdade. Guilherme, não serve leite, serve cogumelo. Ah, Guilherme, você não sabia que você tinha ciúminho da Mumu. É, Guilherme, você não sabia disso não, hein? Mas tudo bem. Ó, deixa eu testar uma coisa aqui que eu percebi aqui agora... O que o Guilherme falou? Deixa eu ver aqui o um negócio. Calma, rapidinho. Poxa, eu falei nada. O que eu falei? Oh, tem como fazer sopa, galera. Tem como fazer sopa. Sério? É, aqui, ó. Fiz muito sopa. Toma aqui, Guilherme. Vamos no HG aí, ó. HG aí, ó. Ah, eu digo HG. Sai fora. Os baús. Não, ô, Guilherme, você trate agora, porque eu dropei isso no chão, os bichos esses comeu. Esse baú é meu. Ele comeu, Guilherme. Calma aí, tchau. É bom, ó. Toma. Aqui. Ele comeu, Guilherme, é um negócio de fada, ô desgrama. Esse negócio de fada é importante. Volta aí. Volta com o pó de fada. Quero pó de fada. Deixa eu ver se eu acho o pó de fada, pera aí. Aí, lá vem. Ô, Guilherme. Tá nesse, roubei. Ah, não roubei nada. Ele roubou peguei de volta, palhaço. Idiota, mas tudo bem. Gente, vamos esperar aqui um pouco, entendeu? Pra incubar esse Tiranossauro Rex. E quando ele incubar, a gente volta e entona ele pra ele ver. Ele vai ficar igual um velociraptorzinho, entendeu? Você não usa esse negócio. Guilherme, você não usa esse negócio, você vai quebrar. Acelera. Ih, Guilherme, ficou pronto, mentira. Ai, filho da mãe. Você quer tomar tiro na cara, né, Guilherme? Sou eu que tirei? Que isso? Nossa senhora, os dois aqui não tem como. Mas enfim, gente, ó. Vou esperar que ficar pronto. Quando ficar pronto, eu volto. Ficou pronto, gente. Ficou muito pronto aqui, ó. Tá quente. O que você tá fazendo, Guilherme? É, muito bom. Ai, meu Deus, lá vem. Ele faz esses grama aqui. Mas, Guilherme, tem uma coisa que a gente não te mostrou ainda, que eu vi agora. Vem cá pra fora. Senão você vai ficar sem ver. Eu vou matar esse seu... Não, quero que você venha aqui pra te mostrar um negócio. Vem cá.
te mostrar um negócio aqui muito legal que você vai gostar. Mas você não pode quebrar, senão os baús vão comer. Tá. E... Baú! Olha! Ó! Corre! Eu tenho outro aqui, Guilherme. Ó, ó, atrás, ó, ó. Oxe, meu muito bonito, vermelho. Eita, Guilherme, tô pelando eu aí, ó. Gente, ó, não dá pra quebrar esse carro não, porque esse baú vai comendo e vai saber quem, onde que tá. Então, deixa ele parado aí, pelo amor de Deus, isso que eu tô falando. Mas amor, tudo bem. Faz um risquinho no chão aqui, ó, cuia. É, você não sabia disso, não? Não. Mas, Guilherme, tira esses baús fazendo favor, cara, porque eu vou spawnar o Tiranossauro Rex, esse bicho vai ficar em cima do Tiranossauro Rex, eu não vou saber onde ele tá. Muito obrigado, faz um favor, entendeu? Mas tudo bem. Tá, vou spawnar aqui o Tiranossauro Rex em 3... Deixa eu tirar esse baú aqui. 3, 2, 1 e... Pô, meu cu, spawnei. Come. Ai, nossa. Eu pensei que... Olha o bicho. Eu pensei que ele ia ficar maior. Mas você quer que ele nasce gigante já, ô energúmero? É, eu quero. Mano, olha o tamanho desse nosso... Olha como que ele já nasceu, cara. O bicho já nasceu gigante. Ele tá maior que os outros rápido. É brabo. E a cela dele? Vai ser qual? É, nossa, a gente vai ter que fazer uma cela dele ainda, entendeu? Fazer uma ali, talvez, pra gente fazer aqui no parque, entendeu? Guilherme, enquanto você vai arrumando aí, eu vou deixando tirar o Tiranossauro Rex aqui em cima da casa. Deixa dentro dos baús aqui, ó. Não, eu deixaria aqui em cima da casa. Tá protegido. Vem, meu querido, fica aí em cima da casa que tu vai ficar protegidinho aí. Eu preciso de cerca. Na verdade, não vou precisar de cerca, não. Vou colocar bloco aqui mesmo. E assim aí não sai, cara. Boa, tá? E vamos deixar o Tiranossauro Rex aqui por enquanto aqui em cima, enquanto a gente não faz a jaula dele, entendeu? Pra ele não fugir e etc. E a gente tem que ver se essa jaula agora vai funcionar com a Homem-Aranhazinha que a gente tinha feito com painel de vidro. Ele fugiu. A gente fez com aquelas grades do mod. Ele fugiu e agora com esses blocos aqui, tomara que ele não fuja. Galera, tá difícil aí? Tá difícil, velho. Ele tá fugindo toda hora, esse bichinho. Calma, vou te ajudar, Guilherme. Eu tô falando da abobrinha lá, a gente tá falando aqui da berinjela, ele tá falando da abobrinha. É, a gente tá falando do arroz e tá falando do feijão. Aê! Tô ajudando você. Ô, meu Deus, plantinha, ajuda aqui. Aí, foi. Aê, finalmente, glória a Deus, irmãos. Glória a Deus. Amém, mas enfim, gente, ó, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa muito like, comenta aí embaixo o que você achou, porque eu curti pra caramba. E espero que vocês tenham gostado também, mano. Fica no próximo episódio pra vocês verem a jaula do Tiranossauro Rex. E vamos fazer agora o trio dos dinossauros, meu querido. Vamos fazer o Tiranossauro Rex, vamos fazer o Triceratops e depois o Pterossauro. Vou fazer tudo nos Power Rangers. O energúmero, você pode parar com dança isso? Dança no alto, não dá pra dançar, não? Dá, não. Infelizmente, não dá pra dançar. Mas, enfim, gente, ó. Até amanhã, às 2h30 da tarde. Eu vou indo nessa. Valeu, falou e fui. Tchau. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that I'm sinking? I need to find the